senhor quer falar comigo, presidente? Fala comigo. Sim. Fala comigo, presidente. Vem cá, vem cá. Oxi, vai. Não, eu quero falar com o senhor. Tá maluco, é? Vocês estão loucos. Sai daqui, tá ao vivo. Vocês vão ver. Pega o telefone. Você vai fazer o quê? Tá maluco? Sai daqui. Sai daqui, tá doido?